アンドロイド。どんなに危険なのか心配はいりません。あなたはいつでもアドベンチャー。Olha o nosso calor ali passando, que da hora. Quando eu falei que Star Wars, aquele negócio que a gente foi. É verdade, aquele museu da... Que era o terceiro não foi lá. Aquele museu. É, parece mesmo. Parece, não parece? Eu falei que parece. Ah, também. É. Ainda acho que uma nave, assim. É Indiana Jones aqui? É, amor? Ah, não é? Não é Star Wars, Star Toys. Tudo. Então não vai te dar nem filmar, porque, amor, é... Vai sozinho mesmo, Gabriel. Time 5, Gabriel. A fala me engolindo o bumbum no menino. Não, é o próximo. Vai sozinho. Tchau. Kakurembo é como é que é? A carinha aqui. O que é que é? Vai, Krasowski! É pra achar a Bu, viu? É? É, pra procurar a Bu. Ali, ó. Uma Bu, é pra procurar a Bu. Aqui, ó. Eu não sei se você está aqui.
capacete, tá bem capacete. Ele acende o capacete ali. Viu? O capacete acende, ó. Qualquer capacete, ó. Do Kodai? Tá bom, vem. Último caiu de cara, eu. Helmet no tsugi wa Ochibi-chan. Eita! Helmet! Capacete, qualquer capacete. Olha que legal! Atrás de helmet, toda eu. Kawaii, não? Mata subiu, meu. Bye, bye. Bye, bye. Hello. Hello. クレンボゲームは楽しかったかい？あんたの部屋でまた会えるかもしれないよ。見てないか？ラッシュを借りるしかない。新人スペースレンジャーの諸君、聞いてくれ。ザールは我々のバッテリーで秘密兵器のパワーアップを企んでいる。敵のロボットと秘密兵器を見つけて直ちに破壊するのだ。君たちは敵に集中攻撃をかける。その間にグリーン部隊がバッテリーを取り戻す。プランda Cinderela. Da Cinderela? É essa, amor? É, a Cinderela e do Mickey também. Olha só a patinha de cristal. Olha de aniversário, amor. Happy birthday. O que tá fazendo? O sapato? Não, um pouco de vidro. Nossa, olha que legal. O cara é profissional, meu amor. Ele vai derretendo. Fazendo um Mickey, né? É a cara dele, ó. É o Mickey, gente. Legal, né? Legal, isso é chique, hein, mano? Ele vai sim, né? Vai. Legal. Coroas também, tem aqui ó, os colarzinhos, ó, tem os colarzinhos. Quanto é esse colarzinho da 7.000, gente? 7.000, amor. Um colar da Cinderela. A coroa. Eu vi. Imagina a coroa, quanto é? Aqui, ó. Chaveirinho, 4.600. Caro esses aqui, né? Assim pra casa. 6.400 uma coroa dessa. Ariel. Tá? O quê? O que que não precisa falar alto? Olha que lindo esse. Olha o castelo, que lindo. Ai, os homens também, quero ver o castelo rodando ali bonito. Olha só, que lindo.
Nossa, 70 mil, é? 7 milhões em cada. Nossa. 7 milhões em cada. Olha que lindo. Tem um, ai, não sei, que é uma coroa de sapatinhos. 30 milhões, eu acho. Pra mim, muito caro, cara. 42 mil. Esse tiozinho faz no vidro, ele faz escreve. Faz vidro, escreve, é. Olha os porta-retratos que lindo. Legal, né? Olha o pote da pipoca da Bela e a Fera, coisa mais linda. Esse é louco mesmo, velho. Mostra os quatro cantos. Aqui. E acende ainda, gente. Do jeito que você gosta, né? É? Olha aqui. Acende. Liga. Mas tá sem filha? Ou não dá pra ver? Não dá pra ver, só a noite. É só a noite, gente. Que lindo. Agora vamos aprender a abrir, né? Aproxima aqui de travinha aqui, ó. Aonde? Ai, que lindo. Vamos ver se a pipoca tá boa. Quer ver? Esse porta-pipoca é da hora, é velho. Rodamos baixar também. Dá tchau, princesa. That is a bad one. Dig up me all as your own. Here I be, holding the treasure map and the key as well. What I wouldn't give to see the look on Captain Tank's nose. This is me ever. Run up your white flag, you scurvy scum! Foi em todos? A gente só não foi no Ursinho Pum, mas é porque é infantil, assim, né? Da dona de Dona.
Qual? Não. A gente passou na frente do ursinho Pooh, né? Seu pai perguntou se eu queria ir. Ajuda, capa. Fazer o quê? Vai esperando. Já tá aqui dentro mesmo, já tá molhando, tá de boa. Lavanderia. Tauni. De Tauni, Tauni. Olha. Tá lendário lá. As roupinhas penduradas. Ali, ó. Essa sala próxima só. Qual a foto que eu quero comprar? Qual a foto que eu quero comprar? Eu vou querer comprar nenhuma. Não comprei da mina, hein? Tá frio, hein? Hum? Tá o ar, né? Ele tá molhado ainda. Uhum. Vira a foto pra mamãe, filho, né? Não, amores, como estava chovendo, viemos aqui no mesmo restaurante, né, amor? É bom demais. Porque a gente não gostou das outras coisas, né? E viemos comer, eu vim comer o mesmo cheeseburger. Os meninos estão comendo de frango, ó. Molho tarta. Mano, esse molho é bom, hein? Aqui, ó. Não é bom esse molho? Batata, o nugget de novo, né? O nugget e a, os churros do Mickey, gente. Dá pra ver? A gente tá sentando aqui fora porque aqui fora é mais quentinho. E dá pra gente olhar o castelo. Olha que lindo, gente. Muito lindo. Lindo demais. Olha que maravilhoso. Nossa, eu vi a Cinderela dando tchau em cima. Parece um quadro. Aqui o da Bela e a Fera, que lindo. Mãe. Oi, filho. Ah, deve. Hã?
Bonjour. Não era aqui essa lojinha que a gente tinha visto, não? Ah, não, mas a gente vai voltar depois, né? Mas é muito bom, velho. Nossa, a fila tá aqui fora, a gente pegou a fila lá dentro, lembra? Deixa eu filmar, vocês estão me empurrando. A gente pegou a fila lá dentro, ó. Então a fila começa aqui fora. Castelo da Bela e a Fera, à noite, gente. Matriz, cara. Hã? Quê? Eu ia botar sua faixa pra fora, né, da capa. Aparecer a princesa, o aniversário da princesa. Eu tô gostando desse aniversário da minha princesa. Você viu que chique? Tá muito legal. Todo mundo me cumprimentando, me chamando de princesa. Olha que bonito, filma lá, mano. Lindo. Da hora, né? Moris é na lojinha aqui da Bela e a Fera. Olha que lindo. Esse aqui, os laços. Esse daqui é bem bonito, eu tô meio balançada se eu pego essa. Bonito isso aí. Ah, mas deixa eu mostrar. Eu acho uma xícara da hora, amiga. Ai, que lindinho. Essa quanto é essa aqui? Qual o preço? 3.500. Você curte, você curte. Você curte, você tá curtindo o rolê. Você gosta de curtir. Essa mesma. Olha que lindo. Garrafa. 3 conta a garrafa. É, essa xícara é lindinha. Quanto é o diamante? Ah, tá aqui atrás, gente. Ó, o valor 2.100, gente. Legal. Olha o copo lindo. A taça. Silicone, legal. Gente, olha a orelha que eu escolhi, que linda! Linda, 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 combinou com a minha coroa já. Eu fiquei maravilhosa. Eu tirei a coroa, né? Que era mais ou menos dessa cor, né, amor? Minha coroa. A cor da faixa, sim. É, da faixa, ó. Tô assim, gente, olha que beleza. Esse parque maravilhoso, olha lá o castelo. Ai, que lindo, que delícia! Nossa, gente, tão bom. Tão bom. Mas já parece a pipoca. Mais uma parte, amores, do seu dia, né? Vamos embora agora. Que susto, velho. É tão triste quando a gente tem que ir embora desse lugar maravilhoso. Foi bom. Foi ótimo. Todos os brinquedos possíveis. Possível não, todos os brinquedos do parque. Agora que a chuva deu brecha, ó. Tudo bem que não choveu o dia inteiro, não, ficou, né? Ficou vazio, pai. Pega, mano, tá. Mostra aqui, isso aqui tá o dia inteiro, né? Porque assim, foi uma delícia. Sem fila nos brinquedos, como todos os brinquedos, sem pegar fila. Sem fila, é. Vaziozaço, tá, o parque. Não é só por causa da chuva. Mas que tava vazio mesmo. Isso aqui é tudo. É só pra esse lugar, é tão triste, eu queria morar aqui. Tchau, castelo, tchau, Disney, até foi breve. Gostoso, meu. Hoje o dia foi divertido. Gente, nossa, eu sou tão feliz. Um dia delicioso em família mesmo. Tão feliz nesse lugar. Tão feliz. Vocês gostaram, crianças? Foi muito bom. Meu. Gostou? Gabriel, amor. Divertimos hoje. Gostou, amorzinho? Foi muito divertido. Gente, ótimo. Olha, eu amei. Foi do jeito que eu imaginava, um sonho realizado, eu tô muito feliz, sou grata a Deus, quarentena Disney, gente. Quarentena Disney. Eu nem acredito que eu fiz 40 anos. Na e Disney. Realizei meu sonho de criança com 40 anos na Disney. Gente, que maravilhoso. Nossa senhora.
Ai, toda vez, vamos colocar que você encaixa, né? É muito grande essa caixa, né? Acabou com porta pra caramba. Nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você. Nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Pra Thaís, nada, meu amor? Tudo! Tudo, então como é que é? É pique. É hora. Ha! Tim, bum, Thaís, Thaís, mamãe. Beijo. Vou fazer o pedido da soprano vela, hein? Parabéns, meu amor. Obrigada. Parabéns, mãe. Obrigada, filho. Amo primeiro, vocês. Primeiro pedaço foi pra quem? Bom. Chegamos agora, né? Eu tô meio descabelada da Disney. Mas, gente, olha que valeu cada minuto, cada segundo, gente. Nossa, foi muito bom. É porque a maioria do tempo, né? Saúde, filho. Com a coroa. E aí eu ia trocar, filho. Eu vou tirar a foto com a coroa e com a faixa, né? E aí depois eu boto a orelhinha que eu comprasse, né, gente? Né? Que eu mostrei pra vocês que eu comprei essa daqui. Mas eu comprei no final do rolê mesmo. Aí eu coloquei ela no final do rolê. Olha que linda, gente. E aí eu falei assim, aí eu compro a orelha e coloco. E só que eu só tava sendo tratada tão bem, mas tão bem. Ser chamada de princess. Toda hora. Nossa senhora, foi muito bom, gente. Então eu falei assim, não, vou continuar. Tava sendo tratada tão bem, gente. Tratada tão bem assim na minha vida. Tô muito feliz, gente. É isso. Então, gente, realizei meu sonho. O que deu pra filmar, eu filmei, gente, mas eu curti muito também. Tinha lugar que não dava pra filmar, era escuro. Então eu resolvi mostrar um pouquinho pra vocês. Claro, curti bastante. Não dava pra filmar tudo, né, gente? Mas eu vou falar pra vocês que foi um sonho realizado. Eu tô muito feliz. Quarentena Disney, nossa senhora. Tô muito feliz. Eu sou prova. Eu nunca quis ir pra Disney, mas o blogue é da hora, né? Não é, amor? O Omar achava que ia ser rolê. Chato. Foi muito divertido o rolê. Foi bom não, demais. Eu achava que ia ser nós chato. Nós aproveitamos vários rolês. Foi da hora. Foi da hora mesmo. Foi divertido. Eu achava que ia ser chato. O blogue é mágico, mano. E é muito bom. Nossa, é ótimo, gente. Olha, tô muito feliz. Não, realizada. Quarentena Disney. Realizei meu sonho de menina com 40 anos, mas nunca é tarde pra ser feliz e realizar um grande sonho, né? Foi então, se você tem hoje, esse sonho, batalhe muito pra conseguir, gente. Vale a pena. E nunca é tarde, viu? Nunca é tarde. Você que tem um sonho junto, dinheirinho, pra você viajar, né? Faz um sacrifício, assim, e, né? E tenha fé, né? Peça a Deus. E tudo vai dar certo, gente. Tudo vai dar certo. Né? E amém, gente. É isso. Então, nunca desista dos seus sonhos, que eu jamais desisti dos meus e Deus só vem. Até o banho de chuva foi gostoso. Até o banho de chuva, lavar a alma, tomar um pouco de chuva. Pra finalizar, foi bom. Então, gente. Então, se você tem um sonho, lute por ele e nunca desista. Por mais que você fale, não, tá demorando muito, vai demorar não, gente. É um japo, camisa 10? É um sonho de menina que eu tinha e que eu realizei agora. Agora com 40 anos e foi a melhor coisa da minha vida. Eu me senti uma criança naquele lugar. Uma criança. E é muito bom. Eu tô muito feliz. E é isso, gente. Se você gostou, deixa o like. Se você ainda não é inscrito, seja muito bem-vindo. Se inscreva no canal. Ative o sininho de notificações. E não perca mais nenhum vídeo. Beijos no coração de todos. Até os próximos vídeos. Batalha. Bye. Where it stays, way back a year ago.